place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, I don't wanna let myself down. Bem-vindos a mais um vídeo motivador fitness do canal Vitrine Maromba. No vídeo de hoje, iremos conhecer a atleta que alcançou o estrelato, atingindo o verdadeiro ápice da forma física e uma beleza que brilha nas redes sociais. Estamos falando de Jacqueline Jelena, uma verdadeira referência quando se trata de comprometimento com bem-estar e excelência física. Essa notável atleta conquistou para si não apenas uma relevância no universo do fitness, mas também hábitos exemplares que a mantêm em sua melhor forma. Seu comprometimento infalível com a prática regular de exercícios físicos se tornou parte essencial de sua rotina, destacando-a como um exemplo de dedicação e determinação. Ao percorrer suas redes sociais, é impossível não se impressionar com sua jornada de superação e o cuidado meticuloso que ela dedica ao seu corpo. Sua abordagem equilibrada e saudável para a vida é evidente, não apenas nos resultados estéticos notáveis, mas também na positividade e motivação que compartilha com seus seguidores. Se você busca inspiração para elevar a sua própria jornada fitness, este vídeo é para você. Então, não esqueçam de deixar um comentário aqui embaixo, que a gente adora receber o feedback de vocês. E se ainda não faz parte da nossa comunidade, se inscreve aqui que é bem rapidinho. Também deixa aquele joinha para ajudar nosso trabalho. Beijos e até o próximo vídeo.